E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é Wesley Teixeira, estamos aqui para mais um vídeo nesse canal sobre saúde, sobre o que você pode fazer para melhorar sua qualidade de vida. E em um vídeo recente eu comentei sobre quais são os 5 inimigos para você ter pressão alta, ou se você já tem, para piorar o seu caso, enfim, o que você precisa mudar para reverter, né, esse problema de saúde ou prevenir, né, caso você ainda não tenha. E eu falei naquele vídeo, se você não viu, volta lá, só digitar 5 inimigos da hipertensão, Wesley Teixeira, que provavelmente vai aparecer. E eu comentei lá sobre a deficiência de vitamina D, magnésio e sobre os exames, os marcadores metabólicos de insulina, da tireoide e de ácido úrico desregulados, né, fora dos níveis ideais. São fatores imprescindíveis que com certeza alguém que tem pressão alta vai ter um ou outro deles, ou talvez todos, fora dos níveis ideais. E eu comentei lá que se você colocar em prática como hábito de vida no seu dia a dia, no seu estilo de vida, hábitos de vida saudáveis, e incluindo aí como pilar fundamental a alimentação saudável, um sono regulado e a prática de atividade física, você vai curar sua pressão alta. Não sei quanto tempo vai demorar, mas pressão alta é absolutamente curável se a pessoa fizer o que tem que ser feito pelo tempo necessário. Dependendo da gravidade, pode ser que ela cure em 2 meses, 3 meses, reverta, né? Dependendo da gravidade, pode ser que demore 2 anos, 3 anos, enfim, não importa. O que importa é que há inúmeros, infinitos casos de pessoas que curaram pressão alta ao adotar um estilo de vida saudável. E nesse vídeo eu estarei comentando sobre o que você pode fazer para melhorar seu estilo de vida, e que, assim, tem tantas e tantas mudanças que eu não posso entrar em detalhes aqui sobre cada uma, mas eu vou falar sobre as principais, algumas das principais no que tange ao pilar da alimentação saudável para você melhorar pressão alta, e que, claro, vai melhorar toda a sua saúde como um todo, né? Como eu já disse em outro vídeo, o bom da saúde é que quando você muda uma coisa para melhor, ela não vai melhorar a imunidade, a dor de cabeça, isso ou aquilo, ela vai melhorar tudo. Então nesse vídeo eu vou estar falando sobre algumas mudanças dentro do pilar de alimentação saudável. Em outros vídeos eu falo sobre mudanças na parte de exercício físico, de sono, entre outras ferramentas de saúde. Mas basicamente, no que tange à alimentação, os principais inimigos, fatores para a pessoa ter uma pressão alta, ou da pessoa que tem, para piorar no médio e longo prazo, são os alimentos industrializados, os alimentos feitos a partir de farinha, açúcares, gorduras hidrogenadas, ou propriamente eles, né? Farinha de mandioca, farinha disso, daquilo, óleos vegetais, óleo de soja, óleo de canola, óleo de milho, óleo de algodão, óleo, gordura trans da margarina, entre várias outras gorduras prejudiciais que estão também nos alimentos industrializados, biscoitos, bolachas, salgadinhos, também açúcares que estão presentes nesses alimentos, os açúcares propriamente ditos, açúcar refinado, açúcar, enfim, tantas marcas aí, né? Se você eliminar ou reduzir drasticamente, né, comendo esporadicamente esses alimentos, ou os alimentos que contêm esses ingredientes, observe nos rótulos, se você excluir ou reduzir drasticamente esses ingredientes propriamente ditos, né, o óleo vegetal, as farinhas, os açúcares, ou os alimentos industrializados e processados que contêm eles, se você fizer isso por 1 mês, você já vai perceber uma melhora absurda na sua pressão, e claro, em tantos outros quesitos da sua saúde, mas também, se você levar ao longo do tempo, você vai perceber cada vez mais benefícios. E aí, se você restringir para comer eles apenas em momentos esporádicos, uma vez ou outra, em algum casamento, em algum evento social, isso não vai ocasionar grandes problemas de saúde na sua vida, e você vai sim melhorar o seu quadro de pressão alta. Esses 3 ingredientes, eles são altamente inflamatórios, prejudiciais para o nosso organismo, que se fosse falar sobre cada um deles, aqui o vídeo seria longo demais, mas enfim, eles estão altamente relacionados com o aumento absurdo e exponencial da doença cardíaca, de doenças neurológicas como Alzheimer, Parkinson, depressão, ansiedade, estresse, entre tantos outros problemas de saúde, osteoporose, artrose, artrite, entre vários outros. E para encerrar, outro ingrediente que é realmente prejudicial para todas as pessoas são os xenoestrógenos, que são ingredientes, são substâncias derivadas de petróleo, derivados de petroquímicos, que agem como conservantes nos alimentos, que agem como conservantes também nos produtos de cosméticos, né, de perfumes, hidratantes, cremes, maquiagens, entre tantos outros produtos do nosso dia a dia. Os xenoestrógenos, eles também estão presentes principalmente na soja, em alimentos transgênicos, em vários outros alimentos na sua composição, como já dito, como conservantes, no caso de perfumes e cosméticos, produtos assim de uso do dia a dia, como parabenos, né? Se você lê metilparabeno, não sei o que, parabeno, entre outros nomes que também tem, mas esses são os principais, eles são xenoestrógenos e vai ter ação no seu corpo, no seu organismo, como hormônios femininos. É ruim para mulheres, até porque vai se elevar cada vez mais, isso não é nada benéfico, né? Os hormônios têm que estar regulados nas mulheres, mas é especialmente maléfico para os homens, né? Que os hormônios femininos têm que estar realmente nos níveis ali adequados e não pode se sobressair, se sobrepor sobre os masculinos. Então, no médio e longo prazo, no decorrer das semanas, dos meses, você fazendo uso constante disso, vai subindo, desregulando o seu equilíbrio hormonal, e isso vai causar inúmeros problemas de saúde. Primeiramente, aumentando a inflamação crônica e sistêmica do seu organismo, também vai aumentar o seu risco de cânceres, de doenças cardiovasculares, de doenças neurológicas, como já dita, de doenças inflamatórias e degenerativas, como artrose, osteoporose, artrite, problemas de sono, entre tantos outros problemas do seu dia a dia, problemas de tireoide, problemas metabólicos como diabetes, síndrome metabólica, a própria pressão alta, enfim, faça um teste com você, não precisa acreditar no que eu estou dizendo, não precisa acreditar no que aquele ou aquele outro fala, apenas faça um teste de 1 a 3 meses, realmente eliminar ou reduzir drasticamente esses ingredientes, né, farináceos, gorduras, né, e óleos vegetais e açúcares e todos os alimentos que contêm eles e também os que têm xenoestrógenos. Troque sua pasta dental por uma pasta sem flúor e sem triclosan, sem parabenos. Troque seus cosméticos por produtos desse tipo e faça esse teste, faça os exames necessários e depois repita os exames depois de 3 meses. A melhora vai ser absurda, vai ser de outro planeta, vai ser incomparável, porque é de fato no ingredientes que prejudicam o nosso organismo no dia a dia. Enfim, eles realmente são maléficos, prejudiciais, e que se você não fazer essa mudança, mais cedo ou mais tarde vai te causar pressão alta, se você tem, vai piorar cada vez mais, e claro, aumentar o seu risco de várias outras doenças, cânceres, doenças cardiovasculares e as já mencionadas inflamatórias degenerativas, tanto mentais quanto metabólicas e físicas também. E na verdade, se você quiser fazer um teste mais curto, não precisa nem de 3 meses. Se você fizer de 1 mês, você já vai perceber a melhora absurda, não só na sua disposição, na qualidade do seu sono, no seu dia a dia, na sua qualidade de vida em geral, mas você também vai perceber a melhora nos exames com apenas 1 mês de mudança. Se você fizer 1 mês, fazer os exames hoje, que você estiver vendo esse vídeo, não sei quando você estará, mudar a partir de amanhã por 30 dias e repetir o exame no dia 30 ou 31º, você vai perceber a melhora absurda que já houve em 1 mês. Aí é só você postergar isso mês a mês, ano a ano, o quão diferente não vai ser a sua expectativa de vida, sua qualidade de vida, sua prevenção de doenças. E aqui eu não estou passando uma pílula mágica, uma mudança que vai te prevenir, vai te tornar imortal, que você nunca vai ter problema nenhum. Mas fato é, vai reduzir drasticamente os seus problemas de saúde e o risco de você ter algum problema de saúde específico. Por exemplo, de 10 mil pessoas que têm um estilo de vida com farinhas, açúcares, xenoestrógenos, gorduras hidrogenadas, e de 10 mil pessoas que têm um estilo de vida sem esses ingredientes, a taxa de incidência de todos esses tipos de doenças já mencionados é reduzida drasticamente do grupo de alimentação industrializada para alimentação saudável sem esses ingredientes, mesmo que de forma esporádica. Então, faça o teste, não precisa acreditar em mim, faça o teste, retorne aqui nos comentários com a diferença dos exames, que eu ficarei muito contente, muito feliz em agradecer, em compartilhar também o seu resultado lá nos meus stories, no meu Instagram e assim por diante, beleza? Se você gostou, não esqueça de se inscrever no canal, aperte o sininho para compartilhar esse vídeo com seus amigos, para que eles possam ter o conhecimento de que realmente esses 4 ingredientes são imprescindíveis da pessoa mudar, não só na composição dos alimentos, né, como também dos perfumes e cosméticos, que muita gente acha que é só a alimentação que dá para mudar, mas não, todos os produtos do nosso dia a dia, ou eles também ajudam ou beneficiam a nossa saúde, ou eles prejudicam com esses ingredientes e compostos prejudiciais também, ok? Se você gostou, dá o like, se você não gostou, dá o dislike, comenta por que você não gostou para poder estar melhorando. É isso aí, tamo junto, até o próximo vídeo, saúde pra todos nós, falou!